Direktur Escola Técnica Vocacional no Escola Secundária Geral Halibur Betano, município Manfahi declara difícil para estudantes ir à escola né, ato hala o prática tamba menos computador. Pa uh, computador ami ia dificuldade tebe tamba i 2003, ba ir à escola geral, si disciplina ba tecnologia multimídia né, hasa fale disciplina história. Tamba de tecnologia multimídia, it tem que uh, computador para ele lavar se ele aplica diretamente. Se ele tem a história, né, ele dá um furado. Também. Sim, falta de falta processo a dificuldade da minha processo de aprendizagem também e tá história de tá contra a história, mas bem aluno usa assim na lima na conta para computador. Se era mesmo que aprender a falar o senhor, mesmo que seria mesmo que seria usar Também é que precisa ter ter Equipamento CERNE né, para facilitar uh, a, a, a a disciplina de tecnologia multimédia. Né. A tamba preocupação, -se né, secretário de Estado do Ensino Secundário no Ensino Técnico Vocacional promete se resolver o problema né, e a tempo. para dar. tem programa no governo, né, o ministério tem que ter um plano para o computador -sira e a escola. Ele responde a matéria multimédia, o né? ensino secundário geral.

dados Escola Refere e Hadet Computador Sanulu Resin Hat, mas bem avariado ona, no hitu Magdadao Ne, professor Sira Uza, o serviço. Além de falta computador, condição José Escola Refere Hahu At. Escola Ida Ne resista estudante Bessica rua, no professor Hamutu nulu Resin, mai be ia professor Língua Portuguesa Ida, mas a Bela continua Hanorim, ida idade avançado ona. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, Ziemen.